Galera, posso fazer o Blitz Jungle de novo? Vocês liberam ou vocês estão achando que eu tô trolando em pegar Blitz Jungle? Só confirma mais essa aí pra depois os caras. Pô, Marquinhos, você tá trolando, seu idiota? É troll, mas pode? Liberado? Então tá. Que isso, pô. O bagulho é bom demais, mano. É bom demais, velho. Ó, CC pro Maokai, CC pro Vex. Eu acho que o Ornn. Acho que o Ornn é mais controle de grupo, né? É, ou Knuckle-Up, né? Então não conta muito CC. Será que compensa upar o Q nível 1? De fato, eu acho que não, tá ligado? Mas se alguém vacilar, eu upo o Q pra tentar um grab. Vamos ver? Vejamos. 30 segundos para a ativação das tropas. Ok. Por que você tá trolando de Blitz Jungle? Eu vou dar alguns auto-ataques com o boneco na jungle ali, aí você me fala se eu tô trolando ou não, ó. Puxa o head do jungle inimigo? Não. Ó, você upa o W nível 1 de Blitz, o campo vai nascer, você dá auto-ataque e depois aperta W. Olha a velocidade que eu faço o campo com o W ligado, ó. Ó o dano do auto-ataque. Aí quando acaba o W fica ruim de farmar. Então a gente dá auto-ataque normal, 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 normal. Agora smite, auto-ataque, auto-ataque. Auto-ataque e auto-ataque. Olha a velocidade que eu tô fazendo na jungle. Então o Blitz Jungle foi bufado, é isso, entendeu? Mas quando o meu W acaba, fica ruim pra farmar. Mas quando o E volta, toma. É isso. O boneco foi bufado pra ser jungle. A Riot fez isso, então é por isso que tá rolando Blitz Jungle, ó. Poderia gankar já, Botafé. Acho que eu vou fazer isso, hein. Só que se eu fizer isso, o Kha'Zix me invade. Mas a oportunidade é agora. Dificuldade pra dizer que ama. Escrever sobre a vida é mais simples. Nem tenta, dog, que é o gank do Blitão sem massagem. Beleza? O Kha'Zix sai me invadir, velho. Esse é o Blitz Jungle. Eu não sou otário, eu não vou até ali, eu não sou trouxa. Eu vou gravar e ficar aqui quietinho. Pertinho pra sair embora, pra ir embora pra torre. Ó, e smite, já vamos para o aronguejo. O Kha'Zix tá bot. Safe. Startou de cima pra baixo. Morreu. A Vex não flashou, né, tropa? Mas vamos lá tirar o flash dela? Eu vou lá. Marking Grounded é muito bom. Te falei, Daniels. Voltou a sorrir, Daniels. Eu voltei a sorrir, mano, jogando Grounded. Matar a gente não mata, mas tira o flash. Boa. Ah, fica na tua, é, gatinha? Demorou então. Vou ficar. Olha eu chegando pro Counter Gank. Lembrando que o Counter Gank é mais forte que o Gank. Se meu time não morrer antes de eu chegar, né? Pô, galera, vocês não estão vendo o Kha'Zix não, mano? Lu? Eles não viram o Kha'Zix, velho? É o poder do Blitz Jungle, mano. Dá aqueles gankzão sem massagem mesmo, velho. Mano, o que que eu ia fazer? Eu ia smitar o dragão pra startar ele. Eu ia fazer isso. Eu ia startar o dragão com smite, puxar ele até aqui pra fazer ele. Mas o Kha'Zix estava fazendo. Boa, smite, eu dei leash. Meu Deus, dava pra ter roubado se eu tivesse ido andando. Upo W agora? Na jungle, sim. Suporte eu não sei, né? Porque o Blitz tá limpando tão rápido. Teve buff no W, no E e na passiva da ult aqui, ó. Que tá começando a me ajudar a farmar também, ó. Agora. No caso, é só agora. Que isso, Barkin? Que ridículo, cara. Que ridículo. Que grab foi esse, galera? Que ridículo, cara. Nossa, mano. Eu não era assim, não, hein, mano. Ó, eu vou ter que esperar ele usar o W pra dar CC nele. Ah lá. Por causa disso, tá ligado? Mas o Olaf pegou, velho. Tinha que ser eu tancando, né, dog? Vou ter que desviar da Vex, vou ter que desviar da ult da Vex, vou ter que desviar da ult da Vex, vou ter que desviar da ult da Vex. Não, ela tá bot. Apareceu ali no minimapa, eu vi rapidão. Faz um lacre, Marquinhos? Vou fazer, velho. Vi seu comentário, vou fazer.
Tem gente que tá upando o E, eu tô pensando em upar o Q, hein, mano. E aí, eu quero ter mais o E ou o Q, hein, galera? O jogo passado eu upei WE, tá ligado? Mas eu tô pensando em upar o Q pro cooldown do Grab diminuir, mano. É o E, galera. E eu vou upar o Q, mano. Bota fé, velho. Ó, eu joguei duas de Blitz Jungle. As duas eu upei o E. Eu quero testar upando o Q agora. Vamos experimentar o Q, mano. Pelo CDR, só isso. Ó, vou ligar o W. Ó a velocidade que eu vou diminuir a vida dele agora, ó. Toma, toma, toma. Caralho, que palestra que eu dei nesse Ornn, mano. Meu Deus, o cara conseguiu nem clicar, velho. O cara é um Ornn full tank, não conseguiu nem apertar um botão. É, o melhor item que eu gostei pra esse Blitz até agora foi Kimio Turbo, né? Mas eu ainda não testei o AP e nem o AD que vocês estão pedindo. Mas pra mim, é inviável eu querer fazer Blitz dano, mano. Pra mim, ele é tanque, mano. Vamos fazer Kimio Turbo mesmo, que eu gostei. Vou fazer Kimio Thump isso aqui porque eu posso ser folgado, tá ligado? Esse vídeo tá só o suco, moço. Já deixa o like e se inscreva. E um comentário. Agora vai ter aplaudir meu desempenho. Melon é tudo que eu tenho. Mas não é pra isso que eu venho. Vamos lá no head dele lá, ó. Isso, vem, isso, isso, pode vir, Jinx. Relaxa, relaxa. Pode vir, garotão. Pode vir, achando que eu tô de brincadeira. Olha o Blitz Jungle mandando bem contra um Kha'Zix, cara. Que mundo é esse, mano? Tão cruel que a gente vive. Eu meti essa cantando? Low, nem reparei. Anota a placa lá, Kha'Zix. Anota lá, mano. Nós é a favor do contra, atendeu. Vai lá, Jinx. Pode ir lá, cara. Eu solo, pode ir lá. Rouba a catapa! Kenzie, manda rosinha para arroba Flavinha Golo. Vai assustar meu Olaf, não. Eu te assusto primeiro. Eu só queria fazer esse flash porque foi da hora, mano. Eu queria ver se eu tinha dedo pra isso, tá ligado? Esse flash foi pica, papo reto aí, o flash grave. Nossa, dog. Mano, aqui nós tá leve, lindo, começando o dia, dando início aos trabalhos. Cancelei tu, hein, brother. Grabezinha ali, ptica, né? Ultizinha na Vex. E o Kha'Zix lá atrás, quem para ele? Auto-ataque no meu mano aqui, ó. Ezão pra levantar ele e não fugir, ó. Valeu pelo resub, viu, Daniel? Esse Didi. Seu AA parece aquelas tartarugas gemendo. Será que é GG? Vamos ver. Foda que eu tô sem mana, meu boneco aqui vai ser um pão, viu, velho? Dá pra gente sair qualquer coisa, hein, velho? Se quiser sair aqui não é ruim, não, velho. Ó, só faço o corpo pra Jinx, tá ligado? E um grab, porque eu tive mana, né? Jogão, galera. Joguem de Blitz Jungle, mano. Joguem, joguem. Tá muito gostoso, cara. Meu Deus, velho. Mais uma, hein, mano. Caralho, Blitz Jungle tá gostoso demais, velho. É porque é divertido o boneco, tá ligado, velho? Pô, bem, bem suave, velho. Campeãozinho maravilhoso, velho. Beleza, né? Essa vai pro YouTube? Dá pra ir, hein, mano. Nossa, 6 de dano. É que nós é tanque, né? Tá bom. Pra próxima. Boa tarde, meu mano Kenzie. Você poderia mandar o salve do Amumu Safadinho? Consiste em falar, posso tirar seu cabaço? Vem cá, Shigumi. Posso tirar seu cadarço? Nossa, esse sai estragado, peraí.
Ah, salva eu, Carlinhos aí. Nós tomando a unha aqui, ô Carlinhos.